lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Ele entra agora com o Rodolfo no lugar do Alceu e entra com o Caetano no ataque no lugar do Anderson. Está fazendo uma boa campanha nesse seu primeiro grande mundial. Próxima quarta, Leiros. Acompanha Leandro pelo meio, gira o corpo do Rodolfo. Tem muita força física ali o Rodolfo. Dividir com ele é tomar prejuízo. Rolance de maior perigo até aqui. Rodolfo. Júnior. De novo o Rodolfo. Tocar curto ali, tem o Oberoni, reclamou, Oberoni, era aqui. José Platea, presidente da FIFA, só chegou agora. Rodolfo, não tem como sair com velocidade o time do Brasil ali. Ramdan Ramesh, está permitindo violência dos franceses. Alguém, por isso passe mais atrás, Rodolfo, girou, saiu do Ledalé. Olha o perigo ainda, Júnior, consegue afastar de qualquer forma ali atrás, o Rodolfo consegue tirar. O Lombo sempre sobe ali no setor direito para dar uma força no ataque. O último a tocar na bola foi o brasileiro Rodolfo. Ou não. O arremesso lateral é marcado. Na subida, Fatih consegue afastar. Bem, Rodolfo, Alberoni mais atrás. Evidentemente, nessa semana, com a cobertura completa do Mundial Sub-17. Jogadores na África, nas Ilhas Maurício, na Guiânia. Quer dizer, evoluiu bastante. Toca aí com o Rodolfo. Tem tranquilidade para sair jogando. Então, o lançamento ao Alberoni, que ele tem que fazer essas modificações. Ele tem um bom observador, que é o Valinhos, que jogou no Vasco. Ele tem isso. Ele sabe que vai chover. Daqui a pouco os jovens estão todos de guarda-chuva. Recorta. Já fez 7. Toca bem, Rodolfo. Sai, Rodolfo. Vamos setar a bola agora. Júnior. No horário brasileiro, 18 horas e 10 minutos. E reclamando ali o impedimento, assistente mandou seguir. Rodolfo. Vai sempre do campo de defesa do time do Brasil. Tem opção Rodolfo na frente, trabalha ali com o Vinícius. Leandro mais atrás, Rodolfo. Prende a bola, gira Rodolfo, sai da marcação. No lançamento para o Caetano, gostei da jogada. Deixaram 4 jogadores em cima do Rodolfo. Ele quando girou, evidentemente, ele tem 4 marcando. Pelo menos um tem que ficar desmarcado do Brasil. É possível. Letalê vai atrás dele. Rodolfo. Vamos Brasil. Perdendo por 2 a 0. Vamos pra cima. Com Caetano que acompanhou. Perto ali em cima do lance. Mandou seguir. Ainda Lina mais. Não coloca esse time pra frente. Rodolfo. Mete o bico ali. Alberon. Que é do Leandro e é o artilheiro da competição. Eita. Brasil recupera com Rodolfo. É um dos melhores do campeonato. Vai Rodolfo. Wendel. O Brasil em campo, o jogador abre os mais, mas não tem quem. Ah, também, né? Lado mais difícil, tem 2 daquele lado, ele sai pro lado, tem 2 jogadores. Fernando. Um gol, modifica o panorama dessa partida. Fica para trás o Rodolfo. Quem chega ali para disputar é o Diego. Rodolfo pegou a sobra mais atrás. Tô gostando. Falha, né? Eu estou sim nervoso, porque o time do Brasil não tinha jogado nada. A França tinha merecido. Agora o time do Brasil está jogando e pode virar esse placar, Pedro. Vamos lá. Aí o Rodolfo. O Ender recebe mais, vai matar a jogada. Rodolfo. Sempre para você, Nigéria e Austrália vai ser um jogaço, hein? É mais uma partida ao vivo. Passe perigoso, Menin, tocou para trás, saiu o corte. Aproximação do Marcelo. É isso aí, ó. Pressionou, ele tem que sair. Todos os jogadores marcados. Antecipação, o Rodolfo fez o corte. Arremesso lateral, França. O Wendel, só que o tempo vai passar. A sobra do Rodolfo, segue o jogo. Faz o Letalê, fez o corte. Rodolfo, lateral Brasil. Lateral para a seleção brasileira. Descansado, sozinho, Rodolfo conseguiu. Tem como parceiro ali atrás o Thiago. Essa é a dupla de zaga do Brasil hoje. Passou errado. Boa chance mais uma vez. Vamos lá, Malzone. Aí, recebe Malzone.
Brasil vencendo o Coit, cortou ali no meio de campo para fazer o lançamento. Cara, faz um atacante moderno que se desloca bem por todos os cantos e aparece para finalizar. É o chefe, né? O chamado de chefe. Não é chefe da delegação, ele é chamado assim. Carinhosamente, todos chamam de chefe. Até porque está há muito tempo comandando a sub-17, sub-20. É o chefe, né? O chamado de chefe. Não é chefe da delegação, ele é chamado assim. Carinhosamente, todos chamam de chefe. Até porque está há muito tempo comandando a sub-17, sub-20, é o supervisor da seleção brasileira. Alberoni. Faz o corte ali, Alberoni. Passa um pouco mais atrás. A chegada aí de Rodolfo. Amanhã, 10 da noite, Espanha e Argentina. Você acompanha aqui. Aproximação do Vinícius. Brasil vencendo por 2-0. Amanhã, 10 da noite, Espanha e Argentina. Não é melhor que o do Brasil, mas mata-mata, um jogo só, tudo pode acontecer. Por hora, e tem demonstrado isso no Mundial, não é melhor que o do Brasil, mas mata-mata, um jogo só, tudo pode acontecer. Porque depois a gente tem a cobertura ao vivo, completa para você do Mundial. Já recuperamos mais uma vez. Rodolfo, fica de primeira. Alberoni recebe do lado esquerdo. Você acompanhando a seleção brasileira, Mundial Sub. Vamos chegar aí à marca dos 29 minutos. Técnico Serginho Farias faz uma. Rodolfo. Sempre aparece ali o Diego. Rodolfo. Sempre aparece ali o. Tenta recuperar ali o Alberoni. Saiu o corte. Olha o Diego. Passa Diego. Chega a Malzone. Rodolfo girou. Fica no chão, é pro Brasil tomar essa bola agora. Mas o Jorge Vinícius. Rodolfo já. Bom passe na frente, Júnior, pro Hussein e Serra assim. Ao lancei mais uma vez, Rodolfo. Xaibu, a Nigéria está vencendo por 1-0. Pongolê na frente. O Pongolê está na frente. De novo ali atrás com o Rodolfo. Marcelo Mato. Aí o Rodolfo. Domingo 5:30 da tarde tem mais produtividade para fazer o corte lá, Vinícius. Passe de lado aí do Rodolfo. Boa exibição. Deve dar um show, um verdadeiro show de futebol. Júnior, 4 para o time do Brasil, 0 para Trinidad e Tobago. Já já no intervalo. E fica tocando agora no campo de defesa. Tudo vai chegando ao final do seu primeiro tempo. Vamos para 43 minutos. Domingo 5:30 da tarde. O jogo começou exatamente no final do primeiro tempo, Nigéria e Estados Unidos. Como cresce o futebol nigeriano, não? Vencedores da categoria, não. Rodolfo. Todos vão tomar um fôlego de 15 minutos no vestiário, conversando com o Sérgio Farias. Vai ser só elogio para a sua seleção. Vamos ver se ele muda alguma coisa para o segundo tempo. Já é a maior goleada deste Mundial. Já é a maior goleada. Essa, o segundo tempo de 4-0 Brasil. É o Mundial Sub-17, você acompanhando ao vivo na Band, domingo, 5:30 da tarde. Tem mais Brasil dentro do Show do Esporte. Lembrando que amanhã, às 10 da noite, tem domingo no Show do Esporte, o campeonato italiano. Mais cedo, 2 da tarde, Torino e Inter. Daí o time do Brasil, Marcelo Matos. Daí o time do Brasil, que também deu. Nos últimos. Bola já tomada pelo Brasil, Rodolfo. E o Rubinho começou o Brasileirão como titular do Pedro Parque São Jorge. Valeu, Fortes. Bola já tomada pelo Brasil, Rodolfo. O Thiago. Vamos, Rodolfo. Bota a bola no Brasil, Júnior por ali. A gente quer que o jogador. Colegas do mesmo time. Sem né? Não, hoje eles acham normal, né? Tá bom. Apenas para ver quem será o grande vencedor da história desse torneio. Aí o time de Trinidad e Tobago. A torcida vai à loucura, com ola e tudo mais no estádio. Uma grande festa porque marcaram um gol. 5-1 Brasil. Apenas para ver quem será o grande vencedor da história desse torneio. Aí o time de Trinidad e Tobago. A torcida vai à loucura, com ola e tudo mais no estádio. Uma grande festa porque marcaram um gol. 5-1 Brasil. Ah, com certeza. Melhor ficar vivo, né, preto? 5 Brasil. Cinco Brasil, 1 Trinidad e Tobago. Mauro. Oi. Domingo tem mais, hein? 5:30 da tarde. Quarta de final, Brasil.
Tem três jogadores do Brasil ali para fazer o corte. Rodolfo tirou de cabeça, já recuperou. Campeão na Itália, acabou também na sexta colocação, sendo eliminado pela forte seleção de Gana. Alguém dali consegue afastar o Diário. Você quer saber? O gol da seleção de Trinidad e Tobago. Uma falta, eu teria que marcar. Mas foi dentro, claramente ali na grande área. Determinação. E a gente já esperava, porque a gente trabalhou firme. Todo mundo pensa que a gente não trabalha firme com raça, mas a gente trabalha firme para conseguir fazer esse espetáculo tudo. Deixa eu ouvir ele aí. Eu já estava assistindo há bastante tempo, já, mas hoje, entendeu? A ação está na volta olímpica.